olha o que eu achei! Meu tabuleiro de xadrez do Shrek. Ganhei ele em 2004, quando eu tinha 7 anos. Idade apropriada, porque aqui fala que é pra ogrinhos acima de 7. Joguei muito isso aqui, eu amava xadrez, ainda mais do Shrek, né? A embalagem já é perfeita. Mas vamos abrir. Então aqui nós temos as peças maravilhosas, gente. Todos os personagens dos filmes do Shrek. É, a gente abre aqui. Temos mais personagens, que são mais peças. Todas as peças pintadas à mão. Aqui temos as instruções falando quem é quem. E aqui tem o tabuleiro. E é lindo também. Vou montar pra vocês verem. Começar com a equipe do Shrek. Temos a Fiona, rainha. O Shrek é o nosso rei. Aí o burro falante, que eles colocaram como bispo. E o gato de botas é o cavalo. Quando eu era criança, pra mim fazia muito mais sentido o burro ser o cavalo e o gato de botas ser o bispo. Mas tá, nossa torre é a dragoa, a esposa do burro. Os peões são os três porquinhos. Essa equipe é adversária. E o tabuleiro tá montado.